palavras. MT-03, ó. Temperatura da moto vai lá em cima, meu. Só pela rua de trás aqui. Pegamos o semáforo aberto, né? Ah, vai que mesmo. Muito obrigado a todos os seguidores do canal. E tamo junto. É, só esse semáforo aí não ficar muito tempo fechado, pra gente pegar ele fechado novamente. Lá embaixo, o outro lá, né, quer dizer. Aqui mesmo. Golfão, hein? Vamos ver aqui se o telefone não tá tocando.
Tava não. Lá no ABC. BR 250R. Ai, é o nosso amigo aí, ó. Se a máfia não fechar, pegamos semáforo fechado novamente, meu. Jeepe.
Minerai, 49 cilindradas. Isso aí, galera. Valeu, fiquem todos com Deus. Fui.